neste mesmo horário, faltando aí pouco mais de 24 horas, nós estaremos na ansiedade, porque vai apertar aquele botãozinho do play. Olha aí eles, gente. O reality show. Olha, o Alfredo está do lado do nosso, do Boninho, o nosso diretor Boninho. Alfredo, a informação está com você. O reality já começou. É, Israel, ele que está aqui comandando aqui tudo para deixar a festa ainda mais abrilhantada do reality show, que é a grande sensação da Costa Leste. Fernando, movimentação, calorzão, tá bravo, mas não esmorece o pessoal, né? Alfredo Neto, para a gente mais ou menos entender o que que vão passar esses competidores, esses guerreiros aqui amanhã. Porque é o seguinte, hoje estamos aqui já aproximadamente uns 40 graus aqui. Uns 40 graus aqui embaixo dessa tenda, aqui no estacionamento da Loja G. Agora imagine amanhã, amanhã, aqui no estacionamento da Loja G, esses competidores, esses guerreiros vão lutar aqui por 50, 60, 70 horas a fio por conta de uma moto Honda de 160 cilindradas, que aliás é maravilhosa. É, para quem gosta de uma boa moto e sonha em ter uma, e é claro, desse jeito não há forma melhor, que além de ganhar uma moto, ainda concorrer a uma moto, ainda fica famoso, porque todos que participam ficam famosos. Pois é, fica famoso, fica famosa. Teremos 15 pessoas aqui no estacionamento da Loja G a partir de amanhã, 1 da tarde. Vale lembrar, meu querido Alfredo Neto, vale lembrar o seguinte, pode deixar que segura aqui o microfone. Isso. É, vale lembrar que nós teremos aqui, a partir de 1 da tarde, ao vivo pela TVC HD, canal 13.1, você vai entender como vai funcionar o nosso reality. Muitas pessoas, na cara, na cara, Mário Verdão, estão passando por aqui perguntando, nos questionando como é que funciona o reality, que hora que começa, como é que faz para participar. E a gente, um a um, explicando como é que faz, como é que funciona, né? E amanhã, a partir de 1 da tarde, nós vamos contar todos os detalhes, faremos a leitura dos treinos aqui, ao vivo, direto do estacionamento da Loja G. E aí, Alfredo Neto, começa 1 da tarde, sem ter hora para acabar. Esse ano, no estacionamento da Loja G, uma estrutura moderna, ampla, preparada para você, para dar melhor conforto para os nossos competidores aqui. E, logicamente, a gente já aproveita para convidar você para conhecer a Loja G, dar uma passadinha na Loja G. Vale lembrar, Alfredo Neto, que o estacionamento da Loja G está funcionando somente no subterrâneo, somente no subsolo. Apenas o subsolo está funcionando. Então, você que vem para a Loja G, vem até o estacionamento subsolo aqui da Loja G, porque o estacionamento convencional, que você já está acostumado, nós estamos aqui, tomamos conta para produzir o nosso reality show. Essa roda é minha, meu querido Alfredo Neto. É, Fernandão, então você que gosta de curtir com a família, o point vai ser aqui no estacionamento da Loja G, aonde você vai aproveitar, vai torcer contra ou a favor do conhecido, do vizinho, do amigo, do colega de serviço. O importante é participar dessa festa. E é claro, durante esses momentos vai ter show ao vivo, vai ter os cantores que vão participar. E é claro, aqueles que querem vir dar uma canjinha, pode vir aqui, né, Fernando? Rapaz, aí é o seguinte, aí a brincadeira rola solta. Vamos fazer karaokê com a turma. Você gosta de arranhar um violão? Vem pra cá também. Vamos prosear, bater papo, trocar ideias aqui no estacionamento da Loja G. A festa rolando solta a partir de amanhã, 1 da tarde. Aí não tem hora pra acabar. Então, Israel, espero por você também que estará escalado para participar desse evento e, é claro, fazer aquela cobertura espetacular, Israel.